nosso Deus. Bom dia mais uma vez, meus irmãos. Graça e paz. E agora também nós cumprimentamos aqueles que nos acompanham pelo nosso canal do YouTube. Você é sempre muito bem-vindo à nossa igreja. Esperamos a sua visita aqui presencialmente para que possamos também conhecê-lo. Meus irmãos, nós vamos abrir a palavra de Deus em Êxodo, capítulo 20. Nós vamos iniciar hoje a exposição do último dos mandamentos, o 10º mandamento, não cobiçarás. E nós vamos então tratar, tanto agora pela manhã quanto à noite, e provavelmente ainda utilizaremos um outro sermão para finalizarmos esta série que, desde o ano passado, no início do ano passado, nós iniciamos. Êxodo, capítulo 20, nós vamos ler o versículo 17, todos juntos, a uma só voz. Leiamos. Não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao teu próximo. Vamos orar mais uma vez? Querido Deus, nós te agradecemos porque a tua palavra tem sido lida neste lugar e o Senhor, pela tua graça, nos tem dado entendimento conforme a iluminação do teu Santo Espírito. Por isso nós te pedimos, ó Pai, que também no dia de hoje, o dia do Senhor, dia em que nos reunimos para engrandecermos o teu nome, o Senhor também possa se oferecer a nós como revelação nesta tua palavra, para nos ensinar um pouco mais a respeito deste mandamento tão importante, tão significativo e que fecha, ó Pai, esta grande sessão deste resumo que é aquilo que o Senhor exige de nós. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor nos guarde, que o Senhor abra o nosso entendimento e, sobretudo, o nosso coração, para que possamos guardar as tuas palavras nele, de modo a não pecarmos contra o Senhor. Abençoe-nos, é o que nós te pedimos, no nome de Jesus, amém. Meus irmãos, a grande pergunta que este mandamento nos obriga a fazer é a seguinte: onde está o desejo do nosso coração? Qual é o nosso maior desejo? O que nós mais queremos para nós, para as pessoas, para aquilo com quem nós convivemos? E tratar de desejo é algo extremamente difícil, porque, obviamente, isso implica uma particularidade muito significativa. O que eu quero dizer é que cada um de nós deseja algo específico ou deseja algo que considera especial. Talvez, para alguns, o desejo seja saúde, outros desejam riquezas, outros podem desejar o que genericamente se chama felicidade, mas talvez uma outra pessoa deseje apenas um chinelo para calçar, um par de sapatos, uma mochila para ir para a escola, talvez deseje um pouco de comida, ou talvez, quem sabe, um lugar para passar a noite. São milhares e variados desejos que nós temos ao longo de nossa vida. À medida que Deus vai nos presenteando com as suas ricas bênçãos, nós vamos assim acumulando de bens, tanto materiais quanto espirituais, tanto visíveis quanto invisíveis, e estes bens que Deus nos dá normalmente geram em nós novos desejos, novas sensações de querer, os quereres que muitas vezes nós articulamos ao longo de nosso dia, desejando que aquele dia seja um dia melhor, desejando que haja chuva, que haja sol, desejando, quem sabe, que alguém chegue para prestar uma assistência, ou desejando que alguém saia para talvez evitar de aborrecer a sua paciência. São muitos os desejos que nós temos. E este verso, que é o verso que fecha esta sessão ou este resumo dos 10 mandamentos, trata de desejo. Cobiçar nada mais é do que desejar, ansiar, anelar.
é quando o nosso coração ele se fixa em algo que nós queremos muito. Quando o nosso coração ele resolve eleger aquilo que é mais importante para nós, seja naquele momento ou seja como um projeto de nossa vida. Este mandamento sendo colocado no último lugar, obviamente não menos importante, mas para fechar esta série que resume a lei de Deus, ou o resumo da lei de Deus, é significativamente pensado pelo Senhor, o nosso Senhor, para que ele possa de fato fazer uma conexão quase que circular com o primeiro mandamento. Os irmãos se lembram que quando nós tratamos aqui no primeiro mandamento, e temos falado a respeito disso também aqui e ali, noutro estudo, noutro sermão, nós dissemos que o primeiro mandamento ele nos obriga, nos inclina a um desejo só. O desejo do primeiro mandamento é que nós possamos adorar e viver para um único Deus. O primeiro mandamento diz que nós devemos ter um único Senhor, um único dono de nossa vida. E nos ensina que tudo o que nós fizermos, como acabamos de ler aqui no texto de Paulo aos Coríntios, deve ser feito para a glória de Deus. Quer nós comamos, quer bebamos, ou quer façamos qualquer outra coisa de nossa vida, devemos fazer para a glória de Deus. E este, de fato, é o resumo do primeiro mandamento. Não terás outros deuses diante de mim. O que o Senhor abre no primeiro mandamento é exatamente um caminho para que nós possamos elegê-lo como nosso maior desejo. O primeiro mandamento abre a seção dos mandamentos para que, a partir dali, nós possamos pensar toda a nossa prática de vida, toda a nossa teologia, todo o nosso comportamento, a nossa ética, a partir do Coram Deo, na presença de Deus, diante de Deus. Nós estamos diante do Senhor, não terás outros deuses diante de mim. E a partir daí, meus amados irmãos, os demais mandamentos, todos eles estarão subordinados a este. Quando o nosso Senhor, por exemplo, diz no segundo mandamento que nós não devemos fazer imagens dele, não devemos projetar na nossa mente, no nosso coração, deuses falsos, é porque ele quer dizer que nós devemos desejá-lo somente. Ele é exclusivamente o nosso único Deus diante de quem nós vivemos. No terceiro mandamento, quando ele diz que nós não devemos tomar o seu nome em vão, significa também que nós não devemos usar nenhum tipo de fundamento ou de testemunho para a nossa vida, para nossas promessas, que não seja o Senhor. Nós não devemos jurar nem pelo céu, nem pela terra, por nenhuma outra criatura, mas se fizermos, devemos fazê-lo em nome do Senhor, porque ele é o nosso único Deus. E assim sucessivamente. Todos os demais mandamentos vão implicar esta relação que nós devemos ter com o único Deus. Por que nós não devemos, por exemplo, adulterar? Porque o Senhor deseja que as nossas relações, especialmente as relações conjugais, bem como também as espirituais, sejam exclusivamente construídas conforme o fundamento que Ele estabelece, um homem e uma mulher, que juntos se tornam uma só carne, para cumprirem os mandados que são dados por Deus, lá no primeiro ato da criação, quando o Senhor disse que essa família deveria crescer, multiplicar, encher a terra, produzir cultura, para que isto redundasse na glória de Deus. Por que nós não devemos matar? Porque matar, ou seja, não preservar e não incentivar a vida, é também uma maneira de causar transtorno à glória de Deus, porque Deus é o Deus da vida, Deus não é o Deus da morte, Deus é o Deus da vida, Jesus Cristo é verdade e vida. Portanto, quando nós agimos proativamente para levarmos vida e sermos contrários a todo tipo de morte, inclusive a morte espiritual, por isso nós pregamos às pessoas para que elas tenham vida e vida em abundância. Quando nós agimos em favor da vida, nós estamos elegendo o nosso Deus como sendo o nosso Senhor, diante dele, expressando todo o nosso louvor. E assim, meus amados irmãos, todos os mandamentos estão conectados ao primeiro. Façamos todas as coisas diante de Deus, tendo ele, o nosso Senhor, como único Senhor. O último mandamento, como eu disse, de uma maneira cíclica,
fecha exatamente este mesmo raciocínio. Em outras palavras, o que o último mandamento quer nos dizer é o seguinte: não tenhamos nenhum outro desejo fundamental de nossa vida que não seja a glória de Deus. O nosso maior desejo deve ser produzir, exaltar a glória do nosso Senhor. O maior desejo do povo de Deus deve ser em todo o tempo, em todas as circunstâncias, promover uma vida que viva diante do Senhor, tendo-o como único Senhor. Portanto, fugindo de toda idolatria, fugindo de todo desejo falso e de todo desejo que nos afaste do Senhor. Portanto, meus amados irmãos, este mandamento trata daquilo que está no mais profundo do nosso coração, o que o nosso coração deseja. O salmista expressou esta realidade quando ele disse que Deus é a sua maior porção. Jeremias também, nas suas lamentações, disse que as misericórdias do Senhor se renovam e Ele, o Senhor, é a porção da sua vida. O que isso significa dizer, tanto na boca do salmista, quanto na do profeta, e quanto na boca de todos os outros demais irmãos que expressaram esta dignidade de viverem para a glória do Senhor, como Davi, por exemplo, lá no livro das Crônicas, depois de consagrar o espaço ao Senhor, ele disse: Senhor, tudo vem de Ti, e das Tuas próprias mãos nós damos ao Senhor, nós devolvemos ao Senhor. O nosso desejo é sempre glorificar o Senhor. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim e próximo de mim, bendiga o Teu santo nome. O que faz, meus amados irmãos, com que estas pessoas possam desejar o Senhor acima de todas as outras? O que faz com que estas pessoas renunciem aos seus, quem sabe, os seus valores materiais, humanos e terrenos para a glória de Deus? Como fez o apóstolo Paulo, que escrevendo disse: olha, eu troco todos estes benefícios materiais que eu recebi para glorificar o nome de Cristo. Não importa a minha geração, se eu era judeu, se eu fui hebreu de hebreus, se dentre os judeus eu era fariseu, o mais zeloso deles. Não importa se eu estudei aos pés de Gamaliel, a segunda escola mais importante da época. Não importa se eu sou poliglota, sabendo falar hebraico, aramaico, grego, latim. Não me importam estas coisas. Não importa até mesmo toda esta teologia técnica que eu aprendi. Mas o que importa é que eu troquei todas estas coisas pela sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus. O que Paulo quis dizer é que ele trocou todos os seus benefícios materiais pela glória de Cristo, por conviver com Cristo, por ser íntimo do Senhor. Meus irmãos, portanto, este é o desejo que nós precisamos ansiar. É a ambição que nós devemos ter. Esta deve ser a nossa ambição, este deve ser o nosso maior desejo: glorificar a Deus e gozá-lo para sempre, experimentar dele e de seus benefícios em cada detalhe de nossa vida. E é por isso que o último mandamento, ele replica o primeiro mandamento. Se no primeiro mandamento Deus nos diz: não tenha nenhum outro Deus, não adore nada que não seja o Senhor, viva diante do Senhor e para a sua glória. Agora, no décimo mandamento, ele repete a mesma ideia, com outras palavras, dizendo: não deseje nada que não seja propriamente seu na pessoa de Cristo Jesus, o Senhor. E é por isso, então, que o mandamento, ele vem partido com algumas situações que envolvem nossa vida prática. Bom, a primeira relação que nós temos com o mundo e com as pessoas é com aquilo que pertence ao outro. Por isso o mandamento diz: não cobiçarás a casa do teu próximo. Obviamente, aqui no termo hebraico, não está se referindo à casa enquanto propriedade física, ao edifício, ao prédio, né? Não está se referindo às pedras que são colocadas uma sobre a outra, aos tijolos, mas está se referindo à casa no sentido daquilo que é a parte interna, ou seja, o modo de ser, de viver daquela pessoa, da outra pessoa, do teu próximo, do teu vizinho. O que o mandamento, portanto, começa nos dizendo é que nós não devemos desejar aquilo que não é nosso.
aquilo que nós não recebemos de Deus. À noite nós falaremos um pouco mais a respeito disso, quando tratarmos da ideia do contentamento, aprendendo a viver contente em toda e qualquer situação, como o apóstolo Paulo expressou na sua carta aos Filipenses. Quando nós aprendemos a viver contente com a nossa situação, nós entendemos que tudo o que temos, ainda que seja pouco aos nossos olhos, será o suficiente para aquilo que Deus pretende nos dar. E é por isso que o mandamento, então, diz que nós não devemos desejar, cobiçar, ansiar pelo modelo que é do outro, por aquilo que pertence ao outro e que não nos cabe. Obviamente, meus amados irmãos, isso não significa dizer que nós não possamos desejar copiar bons exemplos, até porque nós acabamos de ler aqui na carta aos Coríntios, Paulo dizendo, sede meus imitadores, como eu sou de Cristo. Então, obviamente, Paulo está dizendo, em outras palavras, olha, desejem imitar a mim, seja como eu faço, façam como eu faço, porque eu tenho buscado a glória de Cristo, eu tenho buscado ser como Cristo. Então, é óbvio que o mandamento não trata de um modelamento, não é? Ou da busca de exemplos de pessoas que fazem ou que agem de maneira correta. Não, não é isto que o texto está querendo dizer. O que o texto está querendo dizer é que nós nunca devemos cobiçar, desejar, ambicionar aquilo que não é nosso por direito, aquilo que não nos pertence por direito. Por exemplo, às vezes as pessoas elas criam certos ressentimentos porque elas não têm as mesmas oportunidades que outros têm. Isto é muito comum na nossa sociedade ressentida. O filósofo Luiz Felipe Pondé, por exemplo, no seu livro A Era do Ressentimento, trata muito profundamente sobre isso. Ele dá alguns exemplos, inclusive bem simples, como, por exemplo, uma mulher que muitas vezes fica com raiva da outra porque ela é mais bonita do que a outra. Então, ela não entende esta relação de uma ser mais bonita do que ela. E ela muitas vezes não aceita isso. E ela começa então a criticar, está vendo? Olha só, não, olha o cabelo dela, como é que é feio, olha o cabelo como é que é seco, olha a roupa que ela veste. Ou seja, essa pessoa começa a ver defeitos no outro simplesmente porque o outro tem mais do que o que ela tem. Se eu toco melhor do que uma pessoa, a outra pessoa fica com raiva de mim porque eu toco melhor do que ela. Ah, está vendo como é que fulano é metido? Olha lá, fica fazendo aquelas notinhas ali só para aparecer para as pessoas. Mas porque ele não sabe fazer, então ele culpa o outro de ser melhor do que ele. A nossa sociedade é assim. Ah, fulano só conseguiu passar na faculdade porque ele tem dinheiro, ele é rico, ele paga cursinho. Ah, Beltrano só conseguiu um emprego porque ele é branco, porque ele é isso, porque ele é aquilo. Ah, porque ele tem quem indica. Ah, fulano só foi eleito presbítero porque o pastor fez campanha para ele ser eleito presbítero. Sempre haverá uma justificativa para se sentir ou para se colocar menor do que o outro, no sentido de nunca aceitar as oportunidades ou o modelo de vida que Deus deu a você. Isso significa, em outras palavras das Escrituras, viver com um desejo enganoso, até mesmo como uma espécie de ingratidão, que é o não reconhecimento daquilo que Deus me deu enquanto minha oportunidade. Ora, meus irmãos, se Deus me deu um povo para pastorear, se Deus me deu uma igreja de 50 membros, de 100 membros, de 134 membros, louvado seja o Senhor. Por que eu devo ambicionar ser pastor de uma igreja de 1.000 membros? Ora, Deus não me deu uma igreja de 1.000 membros. Mas, infelizmente, isto acontece, até mesmo no meio pastoral. Não se enganem, não pensem que todos os pastores sejam santos, não. Há pastores que não gostam de igrejas pequenas, de igrejas menores, querem falar para multidões. Isto acontece também. E isso significa dizer que falta contentamento, ou falta exatamente esta compreensão de que Deus nos coloca no lugar certo e nos dá tudo aquilo que é necessário para vivermos daquela maneira, aprendendo a estar contente em toda e qualquer situação. Por isso, o texto não cobiçar significa dizer que nós devemos reconhecer as bênçãos de Deus nas nossas vidas. E nós não devemos procurar na casa do nosso próximo, ou seja, no estilo de vida do nosso próximo, do nosso vizinho,
aquilo que não pertence a nós por direito. Ora, se o meu irmão, ele trabalha, se ele tem um bom emprego, se ele ganha bem, qual o problema, então, de ele ter um carro do ano, de ele ter uma casa maior do que a sua, de ele ter recursos materiais melhores, maiores do que o seu? Não há nenhum problema nisso. Deus coloca alguns para serem pobres, outros para serem ricos. E é por isso que essa teologia da prosperidade confunde muito as pessoas, porque as pessoas acham que é preciso, para ser abençoado por Deus, demonstrar qualidades materiais, propriedades, riquezas. Não, meus irmãos. Há muitas pessoas na Bíblia, e de maneira diversa, que experimentaram vários modelos diante do Senhor. Havia pessoas muito pobres, como aquela viúva que foi até o gasofilácio e depositou tudo o que ela tinha, fez de coração, mas havia também pessoas muito ricas, como Jó, como Abraão, por exemplo. Deus faz com que todas estes modelos sirvam para a sua glória. E é por isso que nós não devemos, portanto, cobiçar, ambicionar, desejar aquilo que não nos pertence de verdade, aquilo que não é nossa propriedade. Muito pelo contrário, seguindo o conselho do apóstolo Paulo, nós devemos nos sujeitar uns aos outros em amor, para que nesta diversidade de dons, de talentos, de benefícios que Deus nos concede, nós possamos crescer juntos. Por isso a igreja tem pessoas de várias classes sociais. A igreja não é uma comunidade que se constrói a partir de um socioeconômico. A igreja tem pessoas de várias classes sociais. Pode ter um irmão, uma irmã pobrezinho, que talvez dependa inclusive do auxílio, da assistência da igreja. Mas pode ter irmãos também ricos, milionários. E estas diferenças não devem ser motivo, causa de ressentimentos, de comparações. Às vezes pode haver na igreja um irmão não escolarizado, um irmão que talvez não saiba nem assinar o seu próprio nome, mas pode haver na mesma igreja um irmão que seja doutor numa área específica. Qual o problema disso? Deus concede dons, graças, benefícios a cada um conforme ele quer. Se Deus não te deu a oportunidade de ser um acadêmico, não se sinta menor por isso, porque não é esse título que concederá a você a salvação. E é por isso que Paulo diz: eu neguei todas essas coisas por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus. Há irmãos nossos que não sabem ler, mas que são muito mais piedosos do que alguns dos doutores que nós temos por aí. São irmãos que oram, são irmãos que amam a Deus, são irmãos que aconselham, são irmãos que vivem de acordo com a palavra do Senhor, que têm uma ética que pode ser quase que inteiramente copiada. No entanto, existem outros que se consideram intelectuais, sabichões, sabedores da Bíblia e da teologia, que vivem uma vida duvidosa. Portanto, meus amados irmãos, estas coisas não têm valor no reino de Deus. E é por isso que o mandamento diz que nós não devemos desejar um modelo de vida que não é nosso, um modelo de vida que Deus não nos deu. Nós vemos por aí muitos desses influencers, desses coaches, né, fazendo as suas propagandas nas redes sociais, e muitos deles, não todos, obviamente, acredito que alguns tenham muito boa intenção e até ajudam pessoas mesmo, mas infelizmente, alguns, por outro lado, impõem sobre a pessoa um estilo de vida ou mesmo um tipo de cobiça que não tem a ver com o estilo de vida cristão. A Bíblia diz, por exemplo, que nós não devemos acumular para nós tesouros neste mundo. Obviamente, a Bíblia não está dizendo que as pessoas não possam ter riquezas. Mas o que ali está nos ensinando é que o nosso coração não pode depender, confiar nessas riquezas. No entanto, muitos desses influencers, eles acabam criando em nosso coração este desejo. E muitos jovens hoje em dia acabam se espelhando nesses grandes influencers, porque eles têm carrões, porque eles são milionários, porque eles ostentam, e aí eles querem replicar isto. Também passar a ostentar, passar a mostrar. É isto que o mandamento está condenando. Nós não devemos copiar
cobiçar aquelas coisas que são contrárias à própria palavra de Deus. O nosso recurso, o nosso dinheiro, a nossa riqueza, se Deus desejar assim nos dar, devem ser para a glória do Senhor, para que eu possa ajudar pessoas carentes, para que eu possa ajudar no ministério da Igreja do Senhor, para que eu possa amparar a minha família em momentos de dificuldades, para que eu possa assistir as pessoas nas suas dificuldades. Nós devemos servir a Deus e ao próximo com os nossos recursos, não apenas recursos financeiros, mas também recursos outros que nós recebemos. Se eu tenho um determinado talento, eu devo servir a Deus e as pessoas com ele. Eu não posso, por exemplo, ser um explorador de pessoas, mas eu devo viver para que elas também reconheçam a graça de Deus em Cristo. E é por isso, meus amados irmãos, que o texto diz: não cobiçarás a casa do teu próximo. E aqui, obviamente, ao tratar de casa, ao tratar de um ambiente familiar, de um ambiente específico, o mandamento ainda restringe um pouco mais. Por exemplo, ele fala a respeito da mulher do próximo, o que não significa dizer que o mandamento esteja dizendo apenas a respeito de um processo de adultério, mas o que o mandamento quer dizer aqui é que esta mulher do próximo é aquele bem mais precioso que o seu amigo tem. Por isso que Provérbios, Salomão disse ao filho: olha, ninguém poderá driblar um marido ciumento. Cuidado com isso. Porque se o marido, ele descobre que você está tendo um caso com a esposa dele, cuidado, isso pode gerar morte. Salomão diz isso ao seu filho. Então, quando o texto diz aqui não cobiçar a mulher, não significa que Deus esteja colocando o adultério como sendo o maior dos pecados, o mais importante dos pecados, mas o que Deus quer dizer é que a esposa é o bem mais precioso que o marido deve ter. De maneira, portanto, que nós não devemos desejar do outro aqueles seus bens mais preciosos. Deus nos deu os nossos bens. Deus me deu a minha esposa, portanto eu não preciso e não devo desejar a esposa do outro, porque a minha pertence a mim, a do outro pertence a do outro, cada coisa no seu devido lugar, nem o seu servo, serva, boi, jumento, coisa alguma. Aqui os irmãos percebem o que nós chamamos de gradação, ou seja, vai daquilo que é mais importante para o menos importante, ou então daquilo que é maior para o menor. Então a ideia aqui não é eleger algumas coisas somente, mas é dizer assim: olha, não deseje nem aquilo que é mais importante, nem aquilo que é trivial, que é o menos importante. Nem a casa, nem a mulher, nem o servo, a serva, o boi, jumento ou qualquer outra coisa. Nós não devemos, portanto, nutrir ressentimento em nossos corações a ponto, meus irmãos, de desejarmos o que não nos pertence. Se Deus deu a você o que você tem hoje, glorifique a Deus com o que você tem. Não fique pensando: ah, mas e se eu tivesse o emprego de fulano? E se eu tivesse o carro de fulano? E se eu tivesse a voz de fulano? Não fique pensando nestas coisas. Use aquilo que Deus deu a você. Glorifique a Deus com os seus recursos. Lembre-se da viúva pobre. Ela não ficou pensando: ah, e se eu tivesse a riqueza de Abraão? Não, ela foi e pegou a única coisa que ela tinha e deu de coração, com sinceridade. Não importa se você não é tão grande como você imagina, quanto o outro. O que importa é que aquilo que você oferece a Deus seja oferecido com gratidão e integralmente. É isto que o mandamento nos ensina: uma vida de contentamento, meus irmãos, e uma vida de dependência de Deus. Nós não precisamos desejar outras coisas que não nos pertençam. Nós devemos aprender a viver com aquilo que Deus nos dá. Os puritanos tinham uma palavra muito interessante, que era a palavra frugalidade. Frugal é um adjetivo que pouco nós usamos, mas que significa o seguinte: uma vida frugal ou uma vida de frugalidade é uma vida satisfeita com aquilo que Deus nos dá. Se hoje você tem na sua mesa arroz, feijão e ovo,
Louvado seja o Senhor, há muitas pessoas que não têm isto, sequer. Se hoje você tem uma blusa, uma camisa para vir à igreja, louvado seja o Senhor. Óbvio, meus amados irmãos, como eu também falarei um pouco mais à noite, não significa dizer que você não possa buscar melhores condições, se acomodar, ser aquela pessoa acomodada. Não, você pode buscar melhores condições, pode, quem sabe, buscar um novo trabalho, pode, quem sabe, buscar uma nova renda. Não há problema nisso, desde que isso seja feito com a motivação correta. Mas o que eu quero dizer é que nós não devemos cultivar em nossos corações murmuração, porque toda murmuração é cobiça. Quando nós murmuramos, na verdade, significa que nós estamos negando aquilo que Deus está nos dando e desejando uma outra coisa que Deus não quis nos dar. Ora, se eu murmuro daquilo que eu tenho agora, é porque eu estou dizendo: olha, não era isso que eu quero, não é isso que eu desejo. Mas foi isso que Deus deu a você. E quando você diz: não é isso que eu desejo, isso revela a cobiça do seu coração. Ou seja, uma ingratidão em relação àquilo que Deus nos dá pela sua graça. Então, meus amados irmãos, que o Senhor nos ajude a desejarmos com o nosso coração aquilo que o nosso próprio Deus deseja. Qual deve ser o nosso maior desejo? O nosso maior desejo, nós cantamos aqui e temos cantado nesta igreja em outros momentos. Qual é o nosso maior desejo? Nosso maior desejo é ser como Cristo. Nosso maior desejo é fazer do nosso Deus nosso bem mais excelente. Nosso maior desejo é crescer na graça e no conhecimento do Senhor. Nosso maior desejo é amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Esse deve ser o nosso desejo. E como eu devo fazer para que esse desejo se torne realidade na minha vida? Ora, eu preciso, portanto, renunciar às outras coisas que competem com este desejo. De maneira que eu devo pedir perdão a Deus pelos meus pecados que concorrem com estes desejos. Se há um desejo maior no seu coração em relação a buscar a Deus, por exemplo, ora, você está num caminho perigoso. Se você deseja estar noutro lugar que não seja a adoração ao Senhor no dia do Senhor, verifique o seu coração. Às vezes você está colocando uma outra coisa no lugar de Deus, e isto é idolatria também. Às vezes você tem desejado posições que não são legítimas. Lembra do que Paulo falou em relação aos oficiais? Paulo disse: olha, excelente obra você almeja. É bom desejar isso, mas para você desejar isso, ser oficial, você precisa ter alguns requisitos. Irrepreensível, marido de uma só mulher, que tenha filhos crentes, não dado ao vinho, não violento, não cobiçoso de torpe ganância. Há alguns critérios, você está preparado para isso? Porque aquilo que você deseja também implica sobre você responsabilidades. Certa vez eu ouvi um determinado irmão dizer o seguinte, um dos clássicos puritanos dizer o seguinte, que das orações mais perigosas que nós fazemos é aquela oração que os discípulos fizeram certa vez, dizendo: Senhor, aumenta-nos a fé. E ele explicou dizendo o seguinte, que quando nós pedimos a Deus que aumente a nossa fé, ao mesmo tempo nós estamos pedindo a Deus que amplie também a prova de nossa fé. Porque para você saber o tamanho da sua fé, você precisará resistir ao tamanho da prova. Então, quando você diz: Senhor, aumenta a minha fé, você está dizendo ao mesmo tempo: Senhor, me dê um teste mais rígido. E aí que mora o perigo, não é? Porque nós não sabemos que teste Deus nos dará para provar de fato a nossa fé. Do mesmo modo, eu digo que quando nós desejamos posições maiores, que nós consideramos mais excelentes, também o teste será maior. Por isso que Tiago, lá na sua carta, diz: não deseje ser mestre. Com isso, Tiago não está, obviamente, incentivando as pessoas a desistirem de ensinarem na igreja. Mas o que o Tiago está dizendo é o seguinte: olha, quando você se torna mestre, você se torna alvo de uma crítica maior. A exigência sobre você será muito maior. Se você quer ser um líder, prepare-se, porque você será criticado.
Não pense que você será presidente de uma sociedade oficial sem receber críticas. Muito pelo contrário. No exato momento em que você oferecer seu nome e passar ao pleito, a concorrer à eleição, ali você já está sendo criticado. Porque alguém certamente vai falar, não, fulano não pode, não, por isso. Beltrano tem isso, tem aquilo, não é? Você já começa sendo criticado no momento em que as pessoas pensam a respeito da sua nova posição. Então, meus amados irmãos, como fugir destas coisas? Como vencer esses desafios? Colocando o nosso coração, o nosso desejo no lugar certo. Se nós desejamos a glória de Deus, não importam as demais coisas ao nosso redor. Por que alguém é capaz de passar, como o apóstolo Paulo, por exemplo, escrevendo à igreja de Éfeso, ele disse assim, olha, eu sou todos os dias entregue à morte, como ovelha para o matadouro. Nós poderíamos perguntar, por que ser crente, por que ser missionário, por que passar por tantas privações? Ora, ninguém faz isso a não ser pela glória de Deus, a não ser para louvar a Deus. Porque se for depender de uma pessoa se tornar um líder para se tornar famoso, para se tornar rico, estas coisas, ora, haverá um desvio claro do seu santo objetivo. Por isso Paulo disse, é uma excelente obra, mas você deve estar preparado, porque sobre você também virão muitas cobranças, virá uma responsabilidade que poucos conseguem carregar. E, de fato, a Bíblia mostra de muitos que corriam bem, mas que depois se apostataram da fé. Porque o desejo do coração deles não estava no lugar certo. Aquilo que eles cobiçavam, aquilo que eles ambicionavam, não era a glória de Deus, mas era a sua própria glória. Eram as coisas deste mundo. E todas as vezes que nós colocamos o nosso coração na casa do nosso próximo, no bem do nosso próximo, nas coisas deste mundo, ou em nós mesmos, como sendo detentores de glória, nós roubamos a glória que vem do Senhor. E nós quebramos não só este mandamento, mas quebramos outros. Não furtarás, não terás outros deuses diante de mim, não farás imagem. Todos estes nós quebramos, porque nós estamos furtando a glória de Deus. Nós estamos estabelecendo um outro Deus além do Senhor em nossa vida. Nós estamos construindo uma imagem que não é própria do ser de Deus. Quebramos os demais mandamentos. E é por isso que a palavra diz que quando nós quebramos um, quebramos todos. Porque o simples desejar outra coisa que não é a glória do Senhor nos traz, irmãos, infelicidade. A minha oração, queridos irmãos, e eu gostaria que fosse também as orações dos demais irmãos, é que nós coloquemos o nosso desejo no Senhor, que tudo que nós fizermos, como lemos aqui e sabemos de cor, quer beber, quer comer, fazer outra coisa qualquer, que nós aprendamos a fazer para a glória de Deus. Pergunte sempre, em toda coisa que você for fazer, de que modo eu posso glorificar o Senhor? De que modo eu posso glorificar o Senhor? Se você vai comprar algo no supermercado, pergunte, Senhor, de que modo eu posso refletir a Tua glória aqui neste supermercado? Será que eu posso falar para alguém a respeito de Jesus? Será que na hora que eu for dar o troco, fazer uma doação, conversar com uma pessoa na fila, de que maneira eu posso glorificar o Senhor? De que maneira eu posso glorificar o Senhor quando eu estou na minha casa, almoçando com a minha família, trazendo uma palavra de educação bíblica, corrigindo o meu filho para que ele se torne mais parecido com Jesus? Ou seja, meus irmãos, todas as nossas relações precisam ser pensadas a partir desse nosso maior desejo. Se o nosso desejo é glorificar a Deus, e esse deve ser o nosso maior desejo, de que modo eu devo fazê-lo? De que modo eu devo construir minha vida para que isto seja de fato real? Que Deus nos abençoe. Primeiramente, perdoando os nossos pecados, porque somos pecadores. Eu e os irmãos, muitas vezes, desejamos coisas que não são para a glória de Deus. Desejamos pensando em nossa própria glória, desejamos pensando, quem sabe, até mesmo em adquirir ou construir bens neste mundo, coisas que não vão trazer nenhum tipo de reflexo para o crescimento do reino ou para a glória do Senhor.
que Deus nos perdoe, mas que Ele também nos capacite, para que juntos, como irmãos em Cristo, uns aconselhando outros, como também nós lemos no texto aqui, consolai-vos uns aos outros, que nós façamos isso também com o objetivo de crescermos juntos, na graça, no conhecimento de Jesus e também nos nossos desejos, que nós ensinemos os demais irmãos em Cristo a desejar fazer tudo para a glória de Deus, que o nosso cafezinho depois do culto seja para a glória de Deus, não para divisões, dissensões, críticas, que seja para a glória de Deus, que as reuniões da SAF, da UPH, da mocidade, da UPA, da UCP, sejam para a glória de Deus, não para promover pessoas, não para promover orgulhos, vaidades, para que uns sejam mais vistos do que outros, não, mas que seja para a glória de Deus, que os benefícios que temos trazido para a nossa igreja, como este microfone novo aqui que os irmãos estão vendo, sejam para a glória de Deus, não para elogiar um ou outro, não para destacar A ou B, mas para dizer, Senhor, louvado seja o Teu nome, porque agora nós temos condições de tirar aquele microfone aqui que o pastor Wendel ficava batendo a mão de vez em quando, mas agora nós temos um microfone, um bom microfone, um bom aparelho. Que isso seja para a glória de Deus, meus irmãos. Que a reforma que nós estamos pensando não seja para promover A ou B, uma comissão X, um presbítero tal, o pastor fulano, mas que seja para a glória de Deus. É isso que nós devemos pensar para a vida de nossa igreja. Não importa, meus irmãos. Às vezes nós achamos que somos muito importantes. Não somos. Se o pastor Wendel deixar de existir por algum motivo, a igreja de Cristo continuará. A igreja de Cristo caminhará. A igreja não existe por minha causa ou por causa de qualquer um dos irmãos aqui. A igreja existe porque Cristo é o Senhor da igreja. Então que nós aprendamos a ser peças nesta grande engrenagem, nesta grande família, que faz crescer a glória do Senhor. Não importa o que você faça, se você é um presbítero, se você é um diácono, se você é secretário de uma sociedade, se você é o zelador da igreja, se você canta no cântico, no grupo de música, se você faz a sonoplastia, não importa, se você, inclusive, acerta ali, eu já vi alguns irmãos chegando ali naquele aparador e acertando, assim, colocando os folhetinhos, organizando, não importa o que você faça. O que importa é que você faça para a glória de Deus. Isso é mais significativo. Porque não é o pastor Wendel que dá a sua nota. Não é o conselho que te coloca no céu. É o Senhor. O galardão não é o conselho que vai dar para você. É Cristo. Então faça pensando nisso. Senhor, como eu posso contribuir com a minha igreja, com o corpo do Senhor? Esse deve ser o nosso maior desejo, porque se assim nós fizermos, meus irmãos, eu tenho certeza de que o nosso Deus nos abençoará, porque ao longo da história da igreja, Ele abençoou aqueles que o colocaram como prioridade, aqueles que o elegeram como maior desejo. Deus nunca desamparou aqueles que o colocaram como sendo o maior desejo de suas vidas. Deus sempre andou com eles. E é o que nós queremos, que Deus ande com a igreja presbiteriana do Vale do Jatobá. Mas, para isso, nós precisamos elegê-lo como nosso maior desejo, deixando a nossa glória própria, as nossas cobiças pessoais e focando somente no Senhor. Vamos orar? Querido Deus, primeiramente nós pedimos ao Senhor perdão pelos nossos pecados. Porque muitas vezes, ó Pai, nós desejamos a nossa própria glória, desejamos a glória de pessoas, de instituições. Às vezes nós depositamos nossa confiança nas estruturas, nos mecanismos, nas formas, nos recursos financeiros, nos recursos materiais, e nos esquecemos, ó Pai, de que todas estas coisas estão subordinadas ao Senhor. E, portanto, nós pedimos ao Senhor que nos dê, ó Pai, agora e continuamente em nossa vida, o desejo solene de ambicionarmos somente o Senhor e a Tua glória. Que o Senhor seja o nosso maior desejo em todas as coisas que fizermos. E que, de fato, ó Pai, o texto que nós lemos aqui nesta liturgia
possa fazer sentido no nosso coração, de modo que quer comamos, bebamos ou façamos qualquer outra coisa, que isso seja para a glória do Senhor. Que o Senhor nos ajude a sermos verdadeiros luminares de Tua glória. Que nós não apresentemos, ó Pai, os nossos próprios rostos para serem adorados. Que não desejemos bustos de nós mesmos. Que não desejemos ter os nossos nomes nos róis daqueles que são louvados. Mas que o Teu nome seja glorificado acima de todos nós. Que o Teu nome, Senhor, e somente o Teu nome, seja a razão de nossa vida e a razão da existência desta igreja. Que aprendamos todos nós, inclusive eu, Senhor, a sermos cada vez mais humildes, sujeitando-nos uns aos outros, no temor de Cristo, para que possamos servir e jamais desejar ser servidos. Que nós aprendamos o verdadeiro serviço, a verdadeira humildade, para que o nosso maior desejo não seja a casa do nosso próximo, a mulher do nosso próximo, o servo, a servo, o boi, jumento ou qualquer outra coisa, mas que seja a glória do Senhor. Que nós possamos nos contentar com aquilo que o Senhor nos deu, de modo que sejamos sempre gratos por aquilo que temos e por aquilo que somos. Porque nós não merecíamos nenhuma destas coisas e o Senhor, pela Tua bondade e graça, nos presenteou. Prepara-nos agora, Senhor, para a ceia também. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde na ministração destes elementos. E que eles venham, ó Deus, também nos purificar e nos alimentar, para que assim nós estejamos comprometidos com o Senhor a fazermos este voto contigo, de vivermos para a Tua glória, de nos arrependermos das nossas cobiças enganosas, dos nossos desejos falsos e de nos concentrarmos somente no Senhor. Dá-nos, ó Deus, um tempo de meditação, um tempo, ó Deus, no qual possamos confessar nossos pecados com sinceridade e assim nos alimente. É em nome de Jesus que nós te pedimos. Amém.